Olá pessoal, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é o Dante, você está no canal The Vicious. E hoje, cara, vamos continuar a nossa série de Final Fantasy XII, The Zodiac Age. No último episódio aí fizemos em live, onde a gente foi em busca da Ribbon, né? Que eu botei aqui, eu queria pelo menos um, mas a gente acabou conseguindo outros itens bem interessantes. Que eu consegui aqui pro Bash a Worm Hero Blade, né? Inclusive eu consegui também uma Zodiac Spear, que é sem dúvida a arma mais forte, assim, em questões de lança. Eu acho que não tem melhor do que a Zodiac Spear, né? Mas eu acredito também que aquela Worm Hero Blade também é muito legal, porque ela dá evasão 50, né? Então ela é mais... Pra mim, eu acho ela até mais interessante do que a Zodiac Spear. E vocês observam que esse design da Worm Hero Blade, ela é advinda dos Dragon Quest, né? Inclusive era a arma que o Gilgamesh estava utilizando. Essa é uma arma que você consegue enfrentando o, bem dizer, um dos monstros mais poderosos do jogo. Você vai conseguir os itens necessários para ela, ou você faz o Trial Mode e você segue como eu fiz para conseguir na última live, beleza? Então, caras, vamos fazer o seguinte, eu queria pedir a você aí o apoio, deixando o gostinho logo no início do vídeo, isso é realmente muito importante. Abaixa um pouco o vídeo agora e clica no gostei para apoiar, se inscreva, ativa o sininho, dessa maneira você não perde nenhum conteúdo novo que eu lanço aqui no canal. Se você tem condições e quer ajudar o canal, se torne um membro assim com essa galera aqui, ó, que ajuda com o passar dos meses e realmente ajuda a manter o canal trazendo conteúdo para vocês diariamente. Tem outras formas de ajudar, que é através do Tipa aí, que é o Pix do canal, uma das melhores formas de você ajudar. O link está na descrição do vídeo. E também tem o Valeu Demais, que você doa através do coraçãozinho aí abaixo do vídeo. E se você é novo por aqui, ou nova por aqui, sejam todos muito bem-vindos à comunidade de quem gosta de bom RPG, para quem curte uma boa história. Então tá, estamos aqui em Pharos. No último episódio a gente fez a Penumbra, agora nós vamos para a Sombra, que é Umbra, se você estiver jogando em inglês. Vamos. É basicamente a mesma coisa. Aqui, cara, tem uma chance de aparecer o Niho Paloa, que vocês já me disseram que é um acessório muito interessante. Ele pode causar diversos status negativos nos inimigos. Então, a gente vai também tentar consegui-lo. 5% de chance. Certo. Vamos dar uma voltinha. Não sei se vai ter alguma coisa aqui, mas a gente vai dar uma olhadinha. Lá pra baixo. Vamos abrir toda essa sala circular primeiro. No último vídeo a gente fez bastante coisa também, né? Dead Bones. Tá ali. Faz falta um... Vocês viram a quantidade que tirou, né? Mist Mary. Ele vai bem pro onde tá o... porcaria da armadilha. E Water Crystal. Bora. Aquágua. Nossa, tirou bastante, hein? Tá aquágua aí. Aê. Olha esse bicho. Como essas caveiras são bem miserentas, né? Caveirinhas são bem da filha da mãe. Caveira maga essa aí. Desvio de tudo, só uns pés no saco. Vamos começar então. Aqui é a parte nordeste, vambora. Vamos entrar aqui. Não é nessa aqui especificamente, é numa dessas que a gente vai poder ter a oportunidade de pegar um item. Tá ali o esquema. Primeiro dar uma volta aqui nos lugares aqui. Pegar Black Crystal. Que bicho vai aparecer aqui, hein? Black Bones. Dá o meu Crystal. Black Orb, vamos acabar com esse bicho. Aí, mais um Black Crystal. Passa pra mim. Black Orb, na verdade. Tem mais um. Certo. No episódio enfrentamos até um chefe, que era uma fênix. Me...
bicho com... Vamos acabar com esse bicho rápido, vamos. Coloca esse bicho aqui, vamos. Tira esse sap de mim, vamos. Ele morre e se transforma nesse bicho, é mesmo? É o meu Dark Crystal aqui. Coloca esse bicho aqui. Já era. 1834, é muita experiência, cara. E Black Orb. Vou morrer, minha filha. Se não me ajudar. Aí, mais um. A minha Black Crystal aqui. Isto. Black Crystal. Aí. Pegando bastante aqui que eu vou precisar. Aí. Life Week. Black Orb. Dois Gil. Disseram que onde tem esses baús aí com pouco dinheiro é onde estão os itens bons, né? Mas com uma probabilidade baixíssima. O cara é bem escuro. Escuro, né? Onde ele cai, ele levanta esse bicho aí. Consegui bastante só nessa brincadeira aí. Caveirinhas são chatas pra caramba. Coloca esse bicho. Tem misericórdia. Onde ele cai, o outro levanta. Não, dessa vez não. Black Orb. Aqui não tem mais nada. Vamos voltando. Agora tem que ver com quantas orbes que eu vou acender isso aqui. Vou botar 5. 5. Ele só engoliu as esferas escuras e se perderam. O número de esferas é muito grande. Tá, bota uma. Bota mais uma. Bota mais uma. Deve ser 9 aqui. Aí, ó. Câmera está iluminada. O pedestal parece completo. Aí, não fazer nada. Certo, já podemos sair. Não é aqui que tá o Nihopalua lá, então eu não vou me perder muito tempo aqui. Pro próximo. Próximo a gente pode ir pra cá. Tô ali na porcaria do... Fênix Down nela. É sem o... A porcaria do... Nossa, disable, que droga, hein? Por isso esse negócio aqui, vai, meu filho. Ela não vai me curar disso. Bota aqui, ó. Ezuninha. Cadê o Ezuni aqui? Me cura desse troço aqui, vai. Nossa, galera. Vamos acabar com esse bicho. Aqui não aparece... Aí. Coloca esses bichos aí, vagabundo. Aí. O cavalinho sumiu. Tenta botar slow na gente. Nem teve tempo. Teve tempo sim. Vamos aqui pro outro. Bravely. Come. Mania de deixar poison. Pra cá, vamos entrar nessa porta antiga. Vamos explorar mais uma sala. Dois guios. Era melhor eu explorar com o Bash, que o Bash tá com um armilete que eu usei no último vídeo. Vamos abrir esse aqui. Ah.
tem que dar blind, né, cara? É muito lixoso. Black Orb. Uma grande aqui, vamos pegar. Tem quantas aqui? 12, boa. Tem que dar blind, né, cara? Aí, Black Orb. Dá ali nele. Levantou algum mago aí. Black Orb. Vou acabar com esse bicho. Aí. Onde ele cai, levanta um lixo desse aí. Já era também. Esse me dá Black Orb. Eu agradeço. Grandemente. Aí, ó. Parede Secrets. Dead Bones. Acaba com um Dead Bones primeiro. Esse bicho. Disable. Ô, porcaria. Mania de Disable, hein? Vamos acabar com esse Dragon Leech aí, vamos. Caiu. Próximo. Esse Black Orb aí. E... bacana, rapaz. Eita. Eia. Ô, oh, mas deixou com um bocado de efeito negativo, hein? Caramba. Matou ela. É da mãe, cara. E vamos tirar esse negócio dele. Cleanse. Não dá pra brincar com esses bichos não, rapaz. Tem alguém com Confuse? Meu amigo. Ah, sai fora, cara. Esse bicho aqui nojento aqui, ó. Aí. Tá, pera aí. Nós temos que tirar esse negócio dele. Tem que usar um cleanse aqui, ó. Cleanse nele, vai. Agora cura ele. Já caiu. Esse negócio aí é muito danado, cara. Tira esse negócio dele, minha filha. Vamos. Tuninha nele aí. Já vem ele. Resuninha de novo. Esse vagabundo, meu filho. Aê. Certo, vamos botar os cristais aqui agora pra gente abrir essa porta. Mais feras. Vamos botar 5. Mais um. Vamos lá, vamos botando os pedestal aqui até dar certo. Pior que não dá pra saber quantos que são. Cinco. Pode ser um monte, como pode não ser, né, cara? Como é que eu vou saber? Quantos será que são aqui, hein? Seria ser mais fácil se eu tivesse já uma colinha, né? Já foi, era 15. Beleza, já resolveu. Vou meter o pé daqui agora. Vou pra próxima área. Certo, galerinha do mal vindo atrás de mim.
Morreu ali, hein? Graças a Deus, pisou no, na armadilha ainda. Certo. É na hora de trocar o grupo, né? Na hora de trocar o grupo, meus amigos. Olha a magia, filho. Tirar a penela, deixa. Enquanto ela não tocar coisa em todo mundo, não vai sair nunca. Eu? Posso tirar? Não. Ah, deixa eu tirar ela, cara. Deu, dá pra tirar. Quase. Tá. Vamos ver como é que tá os equipamentos. Vamos lá, vamos botar um Jean de Gloves. Aqui vamos botar Cat Ear Hood. Aqui. Germina's Boots é muito bom, cara. Vamos botar aqui o Cat Ear Hood. Ela tá com a Ribble, tá bom? Tá bom. É, tá bom. Bora. Agora do grupo Appellation. Grupo Appellation na área. Parece 1008, hein? Gord tá como? Ela tá com bastante. Nossa, 20 mil ali. É. Chega a ser imoral o que ela faz aqui. O grupinho voador aqui não tem mais tanto. Beleza. Por aí, minha filha. Estou. Vá com esse bicho. Receba o golpe do dragão. Aí. Certo. Vamos entrar nessa área aqui. Vamos lá. Mais uma área pra gente estar investigando. Na sala. Isso tem uma chance de ganhar um item. Aí, já era. Vamos entrar primeiro. Opa. É meio. Às vezes não dá muito certo quando você ficar clicando pra. Black Orb. Você ganha bastante Black Orb, né? Não é realmente um problema. Parede Secret. O tesouro aqui. Deixa eu tirar aqui do Bash. Bota aqui nele, rapidão. Só pra ele. Dois Gil. Teve sorte não, meu querido. Mais uma porta aqui. Tentar pegar esse item. Aí, Black Orb. Mais uma orb grande aqui. 9. A porta antiga deve estar do outro lado ali. Só pode. O que que temos aqui, meu? Um item aqui. Acabar com esses bichos aí. Aí. Achei que poderia ter algum chefe aqui. Dragon Leech. Aí. Black Orb. Provavelmente é aqui que pode aparecer o Nico Foloa lá. É, não apareceu. Não tive tanta sorte. Mas é aqui que ele aparece, tá? Quem sabe eu tenha sorte, mas eu teria que ficar refazendo esse lugar aqui algumas vezes pra conseguir pegar ele. Onde é que tá a porta de sair desse lugar mesmo? Pra poder funcionar o esquema, tem que sair duas telas. Por exemplo, para me voltar aqui, o item tá aqui de volta. Deixa eu ver, deixa eu testar.
de volta. Dois guios. O que eu consigo aqui? Eu vou e volto, o item aparece de novo. É 5% de chance de aparecer o Nico Poloa lá, não sei das quantas. Os guios. É, eu acho que não é tão fácil assim não, né? Cara. Aí, ó. A cada 100 vezes, a gente vai conseguir 5. É, não apareceu dessa vez. É, tem alguma chance, mas é baixíssimo, né? Esse eu acho que é aquele acessório que vocês falavam, né? Que ele... A gente usa, por exemplo, usar Remedy, né? A gente pega um monte de efeito negativo no inimigo. Not of the Rush. Tá, eu vou tentar mais 5 vezes. Se não conseguir, depois eu volto aqui e tento de novo. Vamos lá. Uma. Vamos ver se aparece aqui, né, cara? Pode ser que não seja aqui também, né? Pode ser que eu esteja enganado. Dois guios. Eu sei que é uma dessas áreas aqui sul que vai aparecer. Eu vou investigar a outra também. Pode ser que seja na outra, né? Vai saber. Dois guios, segunda vez. Perco legal aqui, hein, cara. Tá, escuridão danada aqui. Segunda vez. Vamos lá. Terceira vez. Vamos ver se a gente tem mais sorte. Não. 5% é... 10% de 3%, que na verdade é 5% de 2%, já dizia a Dilma. Porque quem ganhar não ganhou. Porque quem ganhou, às vezes... Ah, meu Deus do céu. Not of the Rust. Não. Vamos tentar de uma última vez agora. Se não aparecer, eu vou para a próxima área. Vamos lá, meu amigo, me ajuda. Não, mas tem que ser uma última vez aparecendo o item, né? Não adianta eu vir aqui e não ter o item. 5% de chance, meu amigo. É baixíssimo. Polígonos. Dois guios, não tive sorte, não. Vou botar aqui um Tiff Cuffs de novo. Aê, vamos lá, equipando aqui. Bora. Vamos pra outra área e ver que nos aguarda. Bicho, não desiste mesmo, hein? Black Orb. Já é escuro. E volta para a área central, né? Demos a volta. Aí. Não tenha muita misericórdia, não. Dá-lhe nelas. Nem tempo delas tentar. Tenta atacar um monte de efeito negativo na gente, cara. Não dá pra deixar ele muito livre, não, esse fantasminha aí. Dois guio. É muito difícil aparecer alguma coisa boa, né? A probabilidade é baixíssima. Tá, vamos lá. Colocar esferas. Agora eu tenho a minha colinha aqui. Aqui são 18. Dá 10. Falta 5. Vamos lá. 1. Mais 1. Mais 1. Aí, ó. Tá feito.
Agora vamos sair e vamos pra próxima área. E? Beleza. Eu quero esse acessório, não vou desistir nele ainda não, cara. Mas 5% de chance de vir é muito baixo, cara. É muito baixo. Vou com essa caveira inútil aí. Ela tá dando Scourge na cabeça, cara. A Fran sem MP já, hein. Tá gastando MP como se não houvesse amanhã, né, minha querida? Tá gastando MP como se não houvesse amanhã. Entrar aqui. Mais uma área aqui pra gente tá investigando. Bora. Olha neles. Já nem dá tempo. Necrofiend. Olha nele. Vai. Vou com esses bichos. Aí. Com um reflect lixão. Olha esse aí também. Tem essa. Uma parede invisível. E já era. Bastante caminho aqui. Vem neles, tá vendo? Esse aqui tem que morrer. Tem um Magic Pot aqui. Que bicho. Esse aqui tá no lado delas, acaba com ele. Faz. Necrofiend. Vem nele. Deixa ele não. Deixou com confuse ainda. Droga. Apareceu aquele bicho lá, tem que matar ele rápido. E meu negócio aqui. Necrofiend. Ali nele. Ele esquentar muito não. Caveirinha aí dá um trabalhinho de matar. Necrofiend. Acaba com ele. Deixa ele se. Maldição. Oh, mas que coisa. Pede um elixir. Tentar roubar ele. Ele me devolve o elixir que eu dei pra ele. Vou botar Tiff Cuffs aqui. Aí, ele me devolve. Qual que se der de bônus sem vergonha aí? Necrofiend, acaba com esse bicho. E passando nível pra caramba aqui. Vou acabar com esse Magic Pot safado aí. Puxa, meteu o pé, rapaz. Olha, rapaz. Como essas coisinhas são chatas, cara.
Acabou com esse bicho, vai. Necrofiend. Tô aparecendo o tempo inteiro sumindo, cara. Dá-lhe nele. Tem um éter e um monte de ponto, cara. Deu um 120 de LP, não foi isso? Morre. Aí. Dark Bone Y. E... morre aí, seu chato. Dale. Murra. Aí, Black Orb. Pra onde anda tem caveira, meu. Carambas, cara. Necrofiend, acaba com esse bicho. Ah, me deixou com confios de novo. Acaba com esse bicho aqui, ó. De matar esse bicho, cara. Pois ela tá. Ele tá confuso de novo. Eia. Olha que esse bicho aí. Meu amigo. Esse bicho aí, vamos. Esses bichos, eles são muito perigosos. Meu amigo, não para de vir, cara. Não dá nem tempo, cara, de pensar. A espada é muito lenta, né? Vai, Jewel. Esse lugar aqui é um labirinto nojento, hein, cara? E os dois aí, vai. Dar um cleanse aqui neles. Rapaz, que partezinha. Pra ela bom mesmo era um outro Sage's Ring desse aqui, ó. Tira da penela aqui e bota pra ela. Ela gasta muito MP, cara. Essa MP agora é a... é a Ashe, cara.
Tá gastando muito também. Tal de outro desses sages aí, cara. É muito bom. Eu nem sei onde é que eu tô, cara. Mais perdido que outra coisa. Dois guios. Vamos cair fora daqui, vamos. Não aguento mais matar caveira. Caramba, eles não param de aparecer, rapaz. Eles não dão paz. Aqui. Milagre não ter aparecido aquele bicho. Nightwalker. Morre aí, seu chatoneudo. Tem aquele lado ali, não tem outro? É só isso aí. Então aqui, cara, nós vamos usar quantas aqui? Deixa eu ver. Aqui nós vamos usar 15. 10. 5. Aí. Fazer nada. Cara, agora eu vou ter que voltar naquela sala lá pra tentar conseguir. É naquele centrão lá mesmo. Eia. Eu vou ter que ir lá tentar conseguir aquele Nipoloroa lá, não sei das quantas. E voltar lá naquela salinha, eu vou tentar ficar entrando e saindo até conseguir, cara. Meu amigo, aqui não tá pra brincadeira. E olha que eu não tô tão fraco assim, hein. Será que continua aparecendo as caveirinhas? Essa. As caveiras não vão me deixar em paz tão fácil, né? Onde fica a sombra? Às vezes ela... Nossa, não teve nem tempo. Não teve nem tempo de dizer oi. Oi, oi, tchau. Ele não pode ser deixado assim, cara. Ali nele. Derruba esse bicho. Tem que me botar essa porcaria, né? Orb. Temos um item aqui. É, cara, não é fácil pegar os itens bons aqui não, hein. Levanta o outro, vai. A porta tá aqui, vamos direto lá tentar conseguir o item, cara. É aqui mesmo, eu vou ter que tentar ficar entrando e saindo aqui até conseguir o Nicofoa lá, não sei as quantas. Acabar com esse bicho. Já era. Nossa, tá uma experiência grande, hein? É nessa sala aqui mesmo, cara. Caiu. Teoricamente é pra aparecer aqui, cara. Vamos. Acho que finalmente deu, pessoal. Vamos ver aqui. Nihopalaoa. É esse aí que eu queria. Finalmente, cara. Levei tempo, hein? Inverte o efeito de itens restauradores como poções. Vou testar isso aí, cara. Vamos testar essa bagaça. Beleza. Aqui, então, conseguimos esse item. Esse item é bem interessante, cara. Porque tudo que o Remedy cura, ele vai tacar de... no inimigo, cara. Então isso é bem interessante. Vamos ver aqui. Remedy. Olha lá.
Coisa linda, hein? Coisa linda, coisa cheirosa, meu amigo. O negócio é eu ter bastante... Ter bastante agora... Eu aqui, a gente já dá ali nele também. Ali nele. O outro ali tá lascado, cara. Muito bom isso aí, hein? Pena que gasta muito, senão seria ótimo isso aí. Beleza, então agora a gente pode sair daqui. Consegui fazer o que eu queria, que era pegar esse Nico Palô aí. E agora a gente mete o pé. Certo, caras, aqui a gente terminou. Aqui a gente já tá de boa, meus amigos. Muito bom isso aí, hein? Esse item aí é interessantíssimo. Pena que Remedy eu não tenho muito. Olha lá, olha lá. Vou avacalhar com ele de novo, hein? De bônus. É muito bom isso aqui, cara. O bicho tá... É muito bom, cara. Fica teleportando. Eu odeio esse bicho, cara. Morra. Um nível pra caramba aqui, hein? Vou achar o elevador pra cair fora daqui. Já fiz o que tinha pra fazer aqui. Agora vamos meter o pé. Home. Aumentar essa vitalidade, cara. Mas esse Nico Palô é muito legal, cara. Muito legal mesmo. Se eu tivesse bastante elevador. Vamos pro primeiro andar. Vamos recuperar. Se eu não me engano, eu usei todos os cristais, né? Assim, de todos. Certo, voltamos pro primeiro andar de Ferris. Vou ter que recuperar o life. Vou salvar o jogo, que a gente fez algumas coisas bem interessantes, né? Caras, eu vou fazer o seguinte, eu vou terminar esse episódio por aqui. Eu espero que vocês tenham curtido esse vídeo. Tô com pouco tempo agora, caras, mas os próximos vídeos a gente continua então aqui em Ferris. Espero que vocês tenham curtido esse vídeo. Se curtiu aí, deixa o gostinho, se inscreva, ative o sininho. E nos vemos então no próximo episódio de Final Fantasy XII. Desde o dia aqui. Valeu, caras. Até o próximo vídeo.